Olá, vamos na sequência do, desse trabalho do André Luiz, o cientista espiritual. Hoje nós vamos, vamos ver o, na, na lição 220, na lição 220, deformações observadas por André Luiz. As deformações que eu estou dizendo é naturalmente, é no perispírito essas deformações, embora você também pode observar deformações no corpo físico. E o André Luiz vai chamar a atenção que é, que é assim. Ele vai descrever numa casa que ele vai e que esse camarada já era a segunda esposa dele, e ele tinha dois filhos ainda com a primeira, mas havia um verdadeiro duelo mental na casa, um duelo mental que André Luiz escreve assim, na casa, na casa. Um duelo mental nessa casa é enorme. Ninguém cede, ninguém desculpa. E, e combate espiritual permane permanente transforma o recinto numa arena de trevas. Uma verdadeira arena de trevas. Ele diz esse, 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 a pessoa era casada pela segunda núpcia com essa casa, mas o desentendimento dos filhos do primeiro matrimônio é, é enorme com essa mulher. E, a, e André vai ver que ele fixa ele chega na casa e fixa o olhar sobre a atual esposa. Olha como é que ele descreve. Ó. André fixa atenção na segunda esposa. Agora sentada à mesa. A senhora estava lá sentada à mesa. Estava no almoço, na hora do almoço. Ele, ele apuro na apresentação. Muito bem penteada, maquiada. Traz elegante, joias discretas. Sem dúvida, uma dama de fino trato. Ele está descrevendo ela, mulher, condição boa, mas bem penteada, bem vestida, joias. Está lá sentada com uma dama de, de fino trato. O, o, o André, ele observa, contudo, examina o corpo e a alma quando ele está olhando, porque agora, como espírito, olhando ela, que está encarnada, essa dama, ele observa um halo alo escuro que denuncia a posição de inferioridade ele denuncia que tem mas ele... e, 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 e suas observações estão corretas olha o que, é que ele diz quando a senhora fez o sono da sexta ali depois do almoço de aquele sono ela vai fazer aquele sono da da sexta no divã largo e macio é assim que ele fala no divã largo e macio o seu perispírito abandona o corpo físico. Quando a pessoa dorme, naturalmente sai o, o, o perispírito com o espírito, se afasta do corpo. Normalmente o corpo fica, na maioria das vezes, a, a, o corpo etérico, a energia vital ali junto do corpo. Mas o seu perispírito e o espírito afasta momentaneamente a, ali do corpo. Quando a... a abandona o corpo físico, deixa aí deixa transparecer quem é ele. Deixa transparecer a sua condição espiritual, porque o perispírito agora vai refletir a condição espiritual do sujeito. Ele tá. E ele disse: "E a senhora torna-se irreconhecível. Estampava no rosto os sinais de bruxas dos velhos contos infantis." A boca, os olhos o nariz e os ouvidos revelava algo monstruoso. Ao vê-lo, ele diz: o André recordou até do, do, do livro do Oscar Wilde, O Retrato de Dorian Gray, nele ele, que fazia coisas desse tipo. E ele aí vê que, que a. a a, a, o, o livro ele estava retratando coisas que realmente existia e o e, o, e o espírito que estava lá com o André disse sim sì, meu amigo olha o que, é que ele diz a imaginação de Wilde o o, o, o o Oscar Wilde não fantasiou o homem e a mulher com seus pensamentos atitudes palavras e atos criam no íntimo a verdadeira forma espiritual a que se acolhem. Cada crime, cada queda deixa legiões e, e sucos horrendos do corpo da alma, tanto quanto cada ação generosa e cada pensamento superior acrescenta beleza e perfeição à forma psíquica, dentro do qual individualmente dentro do qual individualmente real se manifesta. Mormente, depois da morte do corpo denso. Há criaturas belas, olha o que ele diz, há criaturas belas e admiráveis na carne, e que, no fundo, são verdadeiros monstros mentais. Do mesmo modo que há corpos torturados e detestados no mundo, escondendo espíritos angelicais de celeste ao formosura. Então ele está chamando a atenção dessa. Dessa mudança. Dessa mudança. Então, essa mulher bela, formosa, ajeitada, quando ela entra no sono, ele vê uma mulher feia. Mas ele diz também existem pessoas que o corpo aqui está, às vezes deformado, mas, na realidade, é um espírito angelical que está por trás daquilo. Então, a, a, essa informação que o André Luiz está trazendo é, será surpresa para o mundo acadêmico. Quando ele for, daqui a pouco, estudar o corpo espiritual. Eles vão estudar. Tá, tá, tá perto de começar o estudo. Já existem alguns trabalhos, mas ainda o grosso da, da, do mundo acadêmico não, não liga para isso. Não acredita no espírito, não vai estudar o corpo espiritual. Mas quando for estudar, será uma surpresa imensa essa deformidade perispiritual que, às vezes, engana quando está aqui encarnado, mas não vai enganar quando estiver desencarnado. Até o próximo encontro, um abraço bem forte e vocês passem para frente se acharem interessante, porque o André Luiz precisa ser conhecido.